Começando mais um vídeo aqui na Opus TV e hoje estamos de volta com o nosso quadro Opus Também é Cultura. E hoje, como vocês podem ver, eu vou contar a história de como surgiram as bandanas, que foram um sucesso no Rock in Rio do ano passado e tem voltado aí com tudo. Então fica comigo que hoje tem história. Então a história das bandanas, galera, ela começa lá atrás, no Velho Oeste norte-americano, como um pedaço de lenço com estampa cachemir que era amarrada no rosto dos homens num formato triangular para proteger a face deles, que eram cowboys naquela época, né, da poeira e do suor. E em 1920, o estilista Paul Poiret, por essa cultura, criou uma primeira versão do lenço amarrada como adorno para a cabeça das mulheres daquela época. Então, começou inicialmente com os cowboys e logo em seguida passou também para as mulheres. As bandanas, elas reaparecem lá nos anos 40, onde a maioria dos cabeleireiros eram homens que, por conta da Segunda Guerra Mundial, tiveram que partir para o campo de guerra, deixando assim os cabelos das mulheres sem cuidados. Então, para proteger os fios, né, na hora do trabalho, tanto para as mulheres que trabalhavam dentro de casa ou nas fábricas naquela época, o pedaço de tecido se tornou mais uma vez presente na vida delas. E adiantando um pouquinho mais no tempo, lá nos anos 60, Jimi Hendrix adotou o lenço na testa na construção do seu estilo pessoal. E na mesma época, a Janis Joplin arriscou também algumas produções com lenços de desenhos mais parecidos com as clássicas bandanas lá de trás, determinando então este como look que os hippies usavam naquela época. E se nos anos 70 os lenços amarrados na testa eram uma prática hip, Axl Rose transformou esse visual nos anos 80. Ao aderir a bandana amarrada na testa de uma maneira totalmente inovadora, a faixa era bem mais larga e próxima dos olhos, cobrindo as sobrancelhas. Então, a partir daquele momento, a moda começou a ganhar novas diretrizes e as tendências não eram mais apontadas por apenas uma referência. Nos anos 90, a bandana passou a ser novamente o acessório que ajudou na construção da identidade visual do Tupac, que, assim como seus antecessores, descobriu uma maneira nova de amarrar seus lenços na testa. Então, pessoal, esse item tem horas que vai e tem horas que vem. E hoje nós estamos vivendo novamente um momento bandana. Seja pura, seja clássica, bandana vermelha, versões similares, muitas cores ou genéricas. O fato é que a Opus aderiu a esta moda e está cheia delas para você tirar onda do jeito que você achar que faz mais o seu estilo. Beleza? Então, pessoal, esse foi mais um Opus Também a Cultura. Espero que vocês tenham se divertido e gostado do conteúdo desse vídeo. E se você tiver afim e interesse de saber quais são as nossas bandanas, é só você mandar um direct aqui no Instagram pra gente ou em qualquer rede social que você estiver vendo esse vídeo ou aparecer na nossa loja, Rua Tereza 134, Petrópolis. Beleza? Um abraço, até a próxima e fui!